você só poderá inserir ou remover a chave na posição de travamento. Na primeira posição, você poderá ouvir o rádio. Na segunda posição, todo o sistema elétrico estará ativado e as luzes de aviso se acenderão. Na terceira posição, o motor de partida é acionado. Solte a chave assim que o motor funcionar. Para reiniciar a partida, você vai precisar retornar a chave para a primeira posição e reiniciar a partida.